Fogueira aí de São João, menina. São Pedro. É São Pedro? É. Cara, meu, tô confundindo, ó. Não, é. Rapaz, a cara dele aqui. A cara... Não, rapaz, não tem medo não, não faz medo não. Rapaz, a cara do homem ali, rapaz. Pô. Ó, quem que tá fazendo aniversário ali, ó. De amarelinho, todo brasileiro. Eita. Ele tá fazendo aniversário. E aí, a cara dele, ó.